E a Bruna Torlai resolveu desabafar e dizer tudo o que pensa na cara do Joel Pinheiro. Ela falou tudo e sem papas na língua. É verdade, pé de pano. Vamos ver aí. Isso nas costas do Bolsonaro é de uma má fé, fora de série, porque e a gente tem 30 anos. Vive, 30, tá Dá licença, licença, Joel. 30 Deixa anos de governo, PSDB e PT. Ah. 30 anos. Você vai falar que o cara que está há dois anos e meio no poder aparelhou alguma coisa. É piada, olha, né? primeiro, olha o PG. Piada. Que me Pelo amor Segundo. de Deus. Bruna, me o cara é do sistema. Universo... O cara é do de... sistema. É. Segunda, Bruna, segunda. Ah. Em que universo você vive em que a Polícia Federal é petista? A Polícia Federal é Ministério Público? A Polícia Federal é Ministério Público. Que fizeram a Lava Jato. Petista. PSDB está. Você está distorcendo, você está distorcendo o que eu tô falando. você falou que eram petistas e psdbistas. Falei PSDB e PT, ficaram 30 anos no poder. Tem as suas palavras, Está gravado, você falou que são petistas eu e contou. PSDB. como está gravado? Petistas e prenderam inclusive políticos do PSDB que isso é uma fé que você tá fazendo a independência aqui. Da as pessoas estão assistindo, elas estão vendo eu que eu, vendo eu falei palavras, 30 anos no governo PT e PSDB. O Brasil está vendo. Não joga baixo, não joga olha baixo Joel. Eu sou séria, Joel. Eu adianta falar baixo, não baixo. Olha o que eu Joel. Tá ali alaranjado, olha lá. A Bruna sempre excelente em suas análises. Realmente, Pé de Pano, ela mandou muito bem. Mas e você que assistiu este vídeo? Qual a sua opinião sobre a declaração da Bruna Torlai que detonou o Joel e na cara dele? Não precisa falar nas costas, não. Qual a sua opinião? Deixa aí nos comentários que eu quero saber. Também é muito importante você compartilhar este vídeo nas redes sociais. E quem quiser seguir, o link aparece aí embaixo. Muito obrigado. Deixem um like e ativem o sininho. Isso eu não vou admitir. É isso aí. Faz como o Pé de Pano disse. Valeu. Acabou.